Aí seja bem-vindo mais uma produção, hein? Super Cinezão dedicado aí. Galera do GFE, volume 1, migão. Galera que apresenta aí, oitava parte paraense aí. Redenção é assim de dão. Segura, galera de Redenção. É mais por aqui, DJ Wagner, o papo original, amigão. Personalizando Super Seleção do GFR, volume 1, então, aí. Apresenta a capital da moto roubada, hein, DJ? Unidade 01 aí, nosso amigo Chevinha, hein? Segura, Chevinha. O homem da perna de ferro. Você não falou que é o empurrador da galera, vai vendo. O povo chegou o que pôde. O Chevinha toma de conta, hein, migão? O homem que perdeu a perna aí, mas não perdeu a alegria de viver, hein? Tá firme e forte, hein, do Chevinha. Vamos que eu tomo uma pílula na vida também. Pronto, falei. E o 02, tá por aí, senhor Teteu? É o homem que faz os adesivos pra galera, então aí, hein? É o Teteu. O homem que foi viajar, mal chefinho, chefinho aí, hein? Foi desviado do buraco e caiu do banco dormindo, né, nada? Será que tava pude? Não adianta, segura o Teteu. E o 03, por isso, foi fatigado. O homem que não veio na festa porque a mulher não deixou, hein, migão? Que queria bater no fiscal com trava pallet ali na divisa, hein? Quem é brabo é ele, amigão. O UFC do fiscal. E o sorriso, tá por aí? É o cristalóide do bagaceiro, segura o sorriso. Com apenas dois aninhos aí, amigão, já tá representando a galera do GFR, hein? Você não falou que ele tapinha pra tirar a camisa do agrupamento? Vai vendo. É o seleção da galera que apresenta a oitava parte aí. Redenção é assim de tão. É o Unidade 05, por isso segura o negozinho. A espalha atrás do Chevinha, hein? Mais um apaixonado por caminhão tá aí, migão. E o 006, segura pra caceira. É o professor da galera, hein? O homem que ensina a galera a esbanjar talento a 150, hein? Vai vendo. Mais uma canção aí. Dedicado ao CDzão do GFR, então, migão. E o 070, segura o Zé Comé, hein? O homem que nunca comeu uma pílula na vida tá aí. O homem que roda 50 km, toma 8 pílulas, vai vendo, será que gosta? O homem da picudinha estraladeira tá aí, migão. Que botou até uma luz na intercooling. E o 071 é o gordinho aí, migão. É o gordinho da 160, vai vendo. Como que botou no Face que ia vir na festa e as irmãs viu? Aí botou o irmãozinho dele pra vir junto, hein, o Michel. Você não pode ir sozinho, não adianta.
moro nos Maruínos 34, hein, migão. E o Zé 62, segura pra galume. O que mais representa a galera tá aí, hein. E aí, Adi, irmãozinho. Segura, irmãozinho. Unidade 073, hein? O homem que sobe com suco da confusão e volta com verdura, hein, migão? E 074, hein? O gordinho pancadão, hein? O homem que não gostou do muito aí. E o 075, segura o Isadinha. É a mulher que engravidou aí do Tetê pelo WhatsApp, hein? É a Risadinha. O Tetê, o homem do negócio de tabela, só no WhatsApp, hein? E o Zé 76. Segura, não, Léz. O homem da real, mano. Quanto isso é mais um, hein, migão? Aí, mais um exclusivo, hein, migão. Fazendo para o CDzão do GFR, volume 1. Galera de Redenção, para aí, Tui. Gostinho, um alto e bom som, DJ. E o Zé 60? Da 69 voltou pra 60, não, Guetta? Será que nós tá atrapalhado aqui hoje no estúdio? Tio Day. É o estúdio Today. Tielo, por isso, Grutielli. É o homem do QRA feminino, aí me deu medo, hein? O Tielo, como é que é seu QRA? Tielo. O homem que comeu tanta pílula que caiu um dente, amigão. Você não falou que nós tá ali que ele ficava mordendo o dente, até caiu. Saiu aí do Taba Cagada, hein? Foi pro suco da confusão, guardou no barracão de zinco, migão. Você não falou que não sabe da nó, carioca. Só sabe amarrar a corda, puxar ali a porteira do Taba Cagada, mexer nos lacres, agora abrir a porta do baú. O cara fala pra ele assim, Putiela, ô, migão, vamos dar um nó, carioca, ali, deu menino. Zero meia um, tá por aí, segura o bundinha. O homem da quinta roda de um giga, hein? O bundinha. E o 063, tá por aí? É o nosso amigo Zurei, hein? Será que tem a orelhinha pequena? Parece aquele elefante Dumbo. O homem que nasceu com o aerofólio de fábrica, amigão. Quando nasceu a mãe dele, vocês, meu filho, vão dar voar. Olha o tamanho da zureia. Parece aqueles bolo frito. É 69, tá por aí? É o nosso amigo Nan, hein? É o homem que representa o Maranhão. Nan? O homem do 11-3 qualificado, hein? Onde ele passa, o povo sabe, hein, migão? Você não colocar o Melo aí, não.
ver um óleozinho pingado no chão, o Nan passou aqui. Bota dizer mais uma. Aí mais um exclusivo, hein, Miguel? Mais um dedicado pra essa, então aí vai vendo. Segura pra essa. DJ Wagner. E o 57, hein? Segura de linha. O homem que tá ali no puxa da soja aí nunca mais quis vir embora, hein, migão. Quem gosta da safra aí, ele sabe que o bom povo por lá vai saber. E o Zé 58, segura Barbosa. Alguém levou uma queda de moto, hein, migão? Perdeu três dentes da boca, vai ver. Diz que agora ele fala assim, não tem mais nada a perder, tem uns dentes, já perdi. Tem o 059, segura o Mineirinho. É o Mineirinho do Rio Marinho, migão. O Mineiro Falso. É o Mineirinho, nunca passou de Goiânia. O homem do Tava Cagado tá aí. O homem da 1418 aí, a bicudinha. Diz que o mané parece um T. É no vinil, hein? DJ Wagner. E o 065, segura batatinha. Não é de comer. Bom que acelera aí a geladeira deitada, amigão. Galera da CUT. É o pai do fadigado, hein? E o 066 aí é o do turista, hein, migão? O homem que era o Badeco da F4000 aí, DJ Wagner. E agora ele tá na FH da PA, hein? 460 então, migão. E o 067 é o Cássio Loucão, hein? Esse homem é mais louco que eu vou do Ben 10. O homem da faixa de pedestre, migão. A mãe dele gastou 400 reais com a marca de aerosol e a gripe dele no Zara. É a gripe chikungunya. Segura mais um aí. Segura mais um então, hein, migão. E o 077, por isso o JG. O homem não é surfista, mas vive da prancha, migão. Diz que os tratores que ele puxa chega lá nos tanques, tudo vazio. Galera do guincho aí vai vendo. Quem fala atrapalhado é ele, hein? O homem do idioma paraense, guarani. E o 78 aí, segura o alemão. O homem que trabalha no posto e abastecendo o povo, hein, migão. É frentista ou é bombeiro? Ali tava atrapalhado na festa, hein. O sonho dele é pegar na mangueira. Você não falou isso, não. E o Zé 79, segura o Tizil. Bota as canelas grossas, hein? Isso que parece uma vara de bambu.
Viu 080, segura lapadinha. Logo ganha uma lapada na quinta roda, amigão. Viu 081, hein? Segura o tio aqui. Um dos fogueiros originalizados de Rio Maria tá aí, amigão. E o 082, hein? Segura o madeireiro. Quando tava cagado, amigão. O picudinho dele parece a Vandeleia, vai vendo. É a Vandeleia caseira. Diz que não tem documento, não tem escritura. Descascambagem ele meio que faz com corda. A viagem tá indo rodeando a Vandeleia dele, misturado com 16 vídeos com corda, barbante. E segura o Pangaré. Onde o Pangaré.com, amigão. Que atrapalhado é ele, hein? Ó, quase mata aí o chefinho com a pila, amigão. Ô chefinho, toma essa aqui, vem lá das Arábias. Mais um então. Vem pra minha mesa que hoje é open bar. Mais um exclusivo aí, hein? Pra galera que tinha um alto e bom som. Redenção Pará. Vira, vira. E o Zé 31 tá por aí? É o bonequinho, hein? Segura o bonequinho. É a mulher de um gigue, migão. Quem é grande é ela, vai vendo. E o Zé 32, segura o xaropim. É o xaropim, migão. O homem da 103 qualificada tá aí, hein? Logo que ele chega no top 103, vai no retrovisor, peça uma posição lá pra trás, amigão. Funerário do xaropim. É o 103 no bitrem, me deu medo, hein? Quem puxa a fila é ele aqui na PA 150. E o 033 tá por aí? É o do Cássio, hein? Pra mim você não vale nada. O homem quando chega na casa dos outros, hein, já chega perguntando ali, tem cerveja aí, migão? Só que as foi Skol. É o Total Flex, hein? Que até o coice de mula estiver de pé também. É o CDzão pra galera curtinho, monta e bom som, hein, migão? Segura pra essa. Onda Bins. Toda incrementada de Wagner ali, vai vendo. Ei, DJ, eu plotei a Bins de Wagner, é fã do senhor, não leva ela não. Joga a mão em cima e diz, vai safadão. E o Mijaria, tá por aí, unidade 034, hein, migão? Que conseguiu provar pro povo que seu ovo não é gordo em 2016, hein? Só o do Paes. 10 anos, homem, vai vendo. 10 anos de casado, só nem um Paezinho pra dar asinha no planeta. É o Micharinho, o homem mais trapado da rodagem, tá aí, migão. Galera que apresenta o tapa cagada, então aí, vai vendo. Zé 35, segura a mão de pano. O homem do 24, 250 amarelo, hein?
Bacão de zinca pra segmento de DJ. Vou dar virote, eu vou dar virote. Já botou todo adesivo do GFE, daquele dia não passa na balança mais, não adianta. Vai ser o Costeleixo Stick Bomber. Bota e Z mais um então, Miguel. Mais um exclusivo aí, Miguel. Mais um pra galera curtindo, um alto e bonzão então aí. Bota a pressão, puxar os pés rachados e caçar as fazendas, Carcule. Vai, nós fala assim, não é perigoso, Jefinho. Só se levantar as vacas na chuva, amigão. Quem leva choque é nós. Segura o canudinho. O bigode. Ontem mais de 3 mil QR, amigão. É o homem do 33 estralador e não tava cagado, hein? Diz que o escapamento parece um padrão de energia. Vai lá no truque, lá atrás. Diz que ele vai doar o bigode ali pra fábrica de molho de isqueiro, hein? Segura o Marco, velho. O dia deitou perto da mulher, mas foi amor, caiu um crucifixo aqui, foi ver ele. Bom que abastece a galera do Tava Cagado e pra rolar no tapetão caipira, hein, migão. O Juninho. Mais um que ajuda a galera na borracharia, migão. Quem acelera ele, hein? Aí qualificado, hein? O Juninho. O ajudante da galera de DJ. E a música em 3D. Nosso doidinho aí, unidade 049, hein? Segura o doidinho. Diz que é o Luan Santana, amigão. Homem que queimou o relé do oi. Só dá uma fase. É um oi no peixe e um no gato. Fique tranquilo. Galera que apresenta a geladeira deitada, hein? E o 050. Segura o zaradinho. Quem dá é QRM, é ele, amigão. Quatro e mais um ano. Vai mais um exclusivo, amigão. Mais uma faixa exclusiva pra galera curtir então aí. E o 084, segundo desespero. O homem só veio desesperado, amigão. Vai vendo, será o que foi? De carona do Goiás, só pra curtir a festa aqui, migão. É o CDzão do GFR, volume 1, então aí. Grupo Flogueiros de Redenção, DJ. E o Paes, o Flogueiro da Noite. E o 085, tá por aí? O putão. Bom que botou o gabiroto no caminhão, você não falou isso não. O boneco. Onde passa de rouba a cena do povo, hein, migão? Onde passa carrega comentários, hein? E o 086, tá por aí? Segura essa pequinha. É a prima do Chebinha, é atrapalhada, hein? A sapequinha.
87 aí, segura Resende. O eletricista da galera, hein, Miguel? O homem que botou o Xenon em vagalume. Quer vir feliz aí? É só dar um Edifil, uma fita isolante e uma chave de fenda. Fique tranquilo. E o 088? Se não for com o porquinho da Telecena, o homem do Melo é esse também, mais um 1113. O homem que chipou o 1113 e botou os filtros novos, Miguel. Mesmo que ele ficou bruto. Quem tava atrapalhado na festa era ele ali, hein? E o 089? É o nosso amigo Ganso, hein? O homem que faz as miniaturas qualificadas tá aí, migão. E o 090, é o pão de queijo, hein? O homem da 33 qualificado, que gosta de pílula é ele. Alexandre Transportes, hein, migão. E o 091, segura a orelha. O homem da orelha de um giga, hein? É o homem do 1313, não tava cagado, hein, migão? E o Cipota, por aí. Unidade 092, hein? O homem que representa a geladeira deitada, então aí. O sonho dele é pro filme do Tarzan. Tem uma prancha de lado ali pra tirar aí a onda com as dificuldades na estrada, hein, migão? Segura mais um então aí. Aí o Cerezão, migão. Do GFR volume 1 então aí. Galera de redenção, hein? Galera que apresentou a oitava parte paraense aí. Redenção é assim de DJ. É o Cerezão da galera que apresenta aí. A capital da moto roubada. Você não falou isso, não. Redenção é a City. O próprio original. E a unidade 06 aí, segundo bagaceiro. É o homem que ensina a galera, migão. O professor da PA 150. Aí formou muito ninja aqui pra esbanjar talento em redenção em região, hein? O homem que vem do Belém com 8 noites sem dormir. Diz que o frentista tava correndo atrás dele, não, Guedes? Ia bater no frentista. Diz que você tava vindo atrás de mim desde Sapucaia. E o 07, é por aí? É o risadinho, hein? O hack da galera, migão. Quem rouba hi-fi é ele. Não tem um hi-fi como descobre a senha. Fique tranquilo. E o 008, é por aí, seu chefinho. O homem foi no Maranhão pro chefinho aí. Ele tá 3 noites sem dormir, migão. Chegou em casa, disse que tomou 15 pilas antes de chegar em casa ainda. Será que tá pude? Abriu o volante, são 15 pontinhos ou mais. Meu irmão, tá por aí? Aleluia, irmão. Unidade 09, migão. Bom, que capotou a Pop 100, vai vendo. Sendo bom que freou o freio da frente, querendo tirar uma tiúba. Ele falou assim, vou fazer um RL, vem ali, quer ver? Aí na igreja católica da Orte, ela dos crentes é pílula, amigão, vai vendo. Dos crentes fica tão louco que capota até a Pop 100. Você dança, o Catucá te balança. E o 010, tá por aí? Nosso amigo do Play, hein?
que não aguentou o puxo aí da bolinha d'água, saiu fora, hein, migão? Estuba. É, mas eu tô aqui no estúdio, canto de gaiola pra todo o Brasil. Segura, chefinho. O onda FH com farol de judei, hein? F-250. Pode ver mais um ano. O 4K vai te pegar. Aí o Cerezão do GFR, volume 1, migão. Olha, mais aqui um alto e bom som, hein? De redenção para todo o Brasil, DJ. Eu tô ali, tá por aí? Unidade 011, hein? O Aldo 113 qualificado, tá aí, migão. Segura o Tulipa. O Aldo foi banhar pelado mal Tetel no posto, hein? Se alguém tirou a roupa, é nada que o Tetel só correndo. Seu jumento só perde pena na carreira. Fique tranquilo. Essa morena, essa cristal aí. É, eu tô com o QRA do Mete Ulipa. Rio 012, tá por aí, seu Juninho Bala. Aí tava louco na festa onde, migão? O homem que vinha do Belém parou no meio da estrada pra ver se tava carregado ou vazio, hein? Sendo porque não sabia nem pra onde tava indo, não, quieta. Eu acho que já passei o Moju. É o atrapalhado da PA 150, hein, migão? Galera que apresenta o Tapa Cagado, então aí. Rio 03, Silvio Paes. É o japonês misturado com o cearense, amigão. Vendo o homem que levou o DJ pra comer o chambari na feira ali, vai vendo. Com certeza aí, o homem que fez o esforço total pra trazer o DJ em redenção, hein? O que seria da galera se não fosse o Paes, hein, amigão? Rio 014, segura o cabelo de rato. O homem que puxava o tapa cagado, ele botou no barracão de zinco, hein? Só desbanjando talento, a PA 150, hein, migão? Cabelo de rato. O tripé da rodagem, o sonho dele é ser o Messi Sprint. Mais um que fez a jumentinha olhar pra trás, hein? Se a mulher quando dorme com ele, fica 15 dias de férias. Esse povo tem sofrido. É o CDzão do GFR, migão. GFR volume 1. É nóis por aqui, DJ Wagner, o próprio original, migão. Personalizando o CDzão pra galera esbanjar talento, a PA 150 aí. E todo esse lindo e belo Brasil. Eu alucinado por aí. Unidade 015, hein? É o alucinado, amigão. O Open Rádio PX aí. Letreiro digital aí. A garrafa d'água. O sonzão. Mas fica tudo dentro do quarto, é nada. O sonho dele é pegar um cargueiro pra desbanjar talento, hein? Aí atrapalhado e alucinado. Unidade 015, então, amigão. E o 016, tá por aí? É o nosso amigo G10, hein? O sonho dele é conhecer a Pensão Seca, vai vendo. O sonho dele é ver o coacheiro falar: G10, G10, vem buscar, amigão. Diz que ele pega água quando fala no moído, hein. É o CDzão do GFA, volume 1, DJ. E o Lambança, tá por aí? Bonita 17, hein? O homem que fugiu da lua, você não falou isso, não.
pro céu, hein? Diz que ia chover e tava relampampando. É o CDzão do GFR, volume 1, então aí. Dedicado a toda a galera de Redenção, amigão. Galera que apresenta a oitava parte paraense. Redenção é assim, DJ. E o Formiga, por aí, o Nicar 018, hein? O ONG apresenta o grupo aí lá do outro lado da galáxia, amigão. Negócio de Nordeste e Ceará ou mais, hein? E o 019? É o Jander da Pila, hein? É o danadinho, amigão. O homem que nunca limpou o intercúlio na vida, fique tranquilo. Quem limpa o intercúlio é ele. E o Caveirinha tá por aí? É o Caveirinha, unidade 020, amigão. O homem da pezinha qualificada tá aí, então. O homem que esbanja talento, dá um 5-3 aí. Recorde de barracão de zinco, procedimento, hein? Prazer aqui até umas horas, roda de alumínio. Vai ver. Segura mais um, então. Mais um exclusivo aí, bigão. Fazendo para o Cinezão aí. Do GFR, volume 1. Galera de Redenção, hein? Oitava parte paraense, capital da moto fina. Diz que o Paes já tem duas lá no quartel já, amigão. Diz que vem quando ele passa lá, eu olho lá, falo que ela é minha. Neguinho da Funerária, tá por aí? Unidade 036, hein? Neguinho da Funerária, amigão. Homem dos algodão. É o homem da borracharia, vai vendo. Diz que falta remendo até no povo. Deixa eu rementar ele, você vai conhecer ele de novo. Fique tranquilo. Diz que não pode mais falar neguinho, diz que agora é borracha de rodo. Uma vez ele criava uma jumentinha, disse que a jumenta tava grávida dele, ia sair um fiotinho de gobila. Lá no Maranhão fala é gobila, jumentinho. E o 037 por aí? Segura do cabelinho. Foi banhar na represa, amigão. Mergulhou ali, saiu do outro lado, que o cabelo tava sequinho. Vai vendo. Será que é a prova d'água? Fique tranquilo. Você não falou que se vai entrar um pior, ele é meio bonito no presídio. Nunca mais que sai. É o 038, por aí, senhor do Del. É o Bel, né? Mais um da borracharia qualificado aí que dá assistência pra galera, amigão. O homem do machão de orelha, senhor do Bel. E o 039, hein? Nosso amigo Batata, hein, amigão. O homem do 850 amarelo, então aí. É nóis aí, 7 de maio, vai ficar na história, hein? Primeira festa do caminhoneiro de Redenção. Batata não é de comer? Você não falou que é o homem que cai, esparrama pelo chão. Esse que rouba batata vai comer lá no serviço do Tetel com a galera, hein? E o 040?
É o nosso amigo Sucata, hein? O cabeça de Highline, migão. Galera curtindo aí, só as melhores. Mas quando foi nascer, o pai dele pagou R$1.000 pra fazer cesárea, senão ia estragar o brinquedinho. Diz que quando vai comprar a moto, migão, tem que mandar a medida lá pra Honda fazer o capacete pra ele. Fique tranquilo. Diz que esse ano vai se enforcar com a irmã do Chevinho, hein? Quanto isso é mais um. Aí o CDzão do GFA, volume 1, então. Dedicar a grande retenção, NG. Galera que apresenta as oitava parte aí. Segura, paias. O homem que fez o esforço pra trazer o Didi aqui, vai vendo. E o 021, tá por aí? Segura, Tatu. Ali deu trabalho na festa ontem, você tá doido. Bebê de Tatu tinha que ser gambá, quem bebe é ele, viu? Ali nunca enxergou do outro lado da lua, fique tranquilo. Diz que com 3 anos de idade o pai ia dar metade de uma pílula pra ele, hein? Um quarto. Ele 022. Nosso amigo noturno, hein? Noturno, então aí, o homem foi 30 km atrás de um cargueiro do GFM filmando um foguinho dele de madrugada, hein? 2 horas da manhã, amigão, e lá atrás filmando é nada. É o CDzão da galera que representa aí, Redenção Pará. E o 023, segura sua fé. O homem que entrou no meio da Juquira, hein? Ficou 3 dias atolado, migão. Pra sair do meio do mato é nada. Só o CBT pra salvar ele, hein? E o 024 por aí? É a Pimentinha, hein? Segura a Pimentinha. A baixinha qualificada aí que representa o agrupamento aí. GFR. Diz que quem vai casar é ela esse ano e vai se enforcar, vai vendo. É ali o Sucato ali, juntamente o cabeça de Highline, Gargulho. E o 025, tá por aí? Segura do Kelly Key, não é perigoso que é a Yard Kelly Key? Será que chupou o chiclete Big Big? Fala baixo. E o 026, se não colocar o pica murcha, é nada, é um rabo de uveia. Só dá 6,5 tubo, não adianta. É o CDzão do GFR, volume 1, então aí. Mais aqui, hein? 1h30 da manhã, amigão. Fazemos CDzão, então. Redenção Pará. Galera do Redex. Capital da Titã. A Laís lá, tá vindo. É o Chevinha, fala assim, a Laís lá. É que não, só veio o povo vira na esquina, nunca mais que acha. O dia que foi correr atrás do Chevinho, jogou a perna numa e foi caiu, não achou ele mais não. A minha perna aqui, soltou no cano trilho. E a 093, tá por isso, Guanani. É a Cristal do Cipó, hein? A mulher que falou, a água parou, migão. Um abraço a Aninha também, segura a Aninha. E
E a 094, segura a liguinha. A mulher que dá assistência pra galera, então aí, migão. Quem faz o mundo dela, vai vendo. Gordinho do sal, ele foi fazer o moído, acabou, ele falou, vai sal mesmo. Diz que chega, saiu água dos olhos, aí ele falou assim, tá é bom, né, ia ter. E o 096, tá por aí? Segura a carreirinha. O homem nunca entregou salgadinho, dando quebra de asa na moto, hein, bigão. Uma hora vai esparramar salgado nesse ano tudinho. A carretinha mais qualificada da Cintia, hein? Tem até foguinho. A dele é a do El Banana. A do El Banana é de 1 giga. Nós ia botar ele hoje dentro, nós tava aqui na rua, mas não coube. E o 097 por aí? É o QRA de boi, hein, migão? O Aldo é DC, vai vendo. É eterno, tu nas costas. É o caminhão que passa na cabeceira de ponte e abre a cama. Dá pra tiver medo de fantasma, pula fora, hein? O cara é da dois pins, migão. Você não falou que vem uma mola de espingarda no pedal da embreagem? Mais um exclusivo aí, migão. E o El Banana, tá por aí? O homem da carretinha qualificado, hein, vai ver. Nós ia jantar lá hoje, é nada que o homem bebeu até cair. Nunca mais que recebeu o povo. Ficou sabendo que o DJ ia estar lá, bebeu 3 litros de velho barreiro sozinho. Segura, El Banana. Segura as aradinhas. O menino que bota pressão aí na PA279, migão. O homem que nunca morou lá na Taboca, fique tranquilo. E o Zé 51, segura com ele. É o pequeno flogueiro do grupo, hein, migão. Que é apaixonado por caminhão, é ele, vai vendo. O talento vem de berço. Zé 52, tá por aí, seguro Jaspion. O homem do live, hein, vai vendo. O sonho dele é jogado, querido, perdido na PA 150. O homem do FH qualificado tá aí, hein, frentinha baixa. Galera que é pra fora pro lado do Belém aí, tá aí, migão. É o Jaspion. E o 053, segura só de gato. É o homem do Sucane, hein? O 120 plástico, passou na tripidação, sai caindo plástico pra todo mundo é lado. Quem estrala é ele, hein, Chibinha? Chibinha, olha, é o Chebinha. É o namorado do Costa Furique, migão. Toda vez que vem na Cidia, os dois dormem juntos, vai vendo. E o Zé 54, por aí, segura já o do... O homem da vez que tá na Cidia aí, avisa a galera pra ir tomar coca no posto, hein? Pensa no moído, migão. Ó, o nosso 55 aí. Falou, Pitula. Mais um que é apaixonado por caminhão, hein, migão. Aí é qualificado, hein. E o 056, segura o Dendê. O sonho dele é morar lá na Agropalma.
O homem que se espremeu saiu o azeite do dendê. Toda vez que vem um pé de coco, fala lá, minha mãe de leite. Fala ela lá. É o marido da bonequinha, amigão. Mais um GMM. Grupo mandado pela mulher. A mulher falou, a água parou, não adianta. A mulher falou, ele fala assim, só se for agora. Viu, Zé 57? É o de linha, hein? Segura mais um então aí. Mais um exclusivo então aí, migão. Ed Hot, hein? Fazendo parte do CDzão GFR, volume 1. E o 098, por isso, Grume Quilo. O homem da Julieta não dá pra cagar, hein, migão. Aí é tubarãozão de ouro, hein? Só não pode errar uma fazenda de noite, como é que volta de ré? Quem desbanja o talento é ele aí, justamente o esquilo e o cagadinho, hein? Galera que puxa aí o pé rachado pro São Félix do Xingu, migão. Eu 099, tô por isso o Amazin. O homem da 113, NG. O homem da dois pisos tá aí. O homem que nunca bebeu uma escola tá aí. Já amanhece com a latinha na mão, carcou ali. E a unidade 100, segura meio quilo. É o homem dos 20 janelinhas. Você não falou que é o homem da Kombi? Quem dá quebra de asa é ele com o povo dentro, hein? E o 101, tá por aí, segura o taxista. O homem do Romeu Julieta aí, migão. Puxa os inocentes pra alimentar os pecadores aí de Marabá, vai vendo. O 102 aí, o Freire Júnior. É o Feijo, onde vai vendo. O homem da bicudinha que é pra fora pro lado do Marabá tá aí. Diz que tem um amigo dele que dorme no volante, tem um caminhão parar, garcou ali. Não vai ver, tá gastaiando as marchas, todo dia me pedindo, cadê ele? Tá dormindo. Segura mais um então, amigão. Aí mais um exclusivo então, amigão. Aí o Chebinha fala assim, se nossa amor acabar, eu quero só a perna. Centrista por aí, segura a poeirinha. Bom que puxava e o sul da confusão, hein, migão. Bom que saiu aí pra virar funcionário do chefinho na dois pisos, hein. Onde o chefinho passa, eu falo assim: olha aí lá. Mais um do GMM, hein. Grupo mandado pela mulher.
4, por aí, segundo Léo. Um abraço, Léo, aí, gente fina, amigão. Um abraço, Cidade 105, isso é Grazi. A Cristal do Bagaceiro, hein? O cabelinho aí, pô, cabelinho. É o cabelinho, só Cristal Aninha. É os fãs do jeito aqui, retenção, vai vendo. Rio 106, segura o Xurek. É elite da dois pisos, hein, migão. Galera da CVK, então aí, vai vendo. Galera que a pavora não tava cagada, então aí. E se o motoqueiro andar atrás muito tempo, fica tudo verde. E o 107 por aí. É o Tigresa aí, o homem que é IA feminino, vai vendo. O homem que representa o Sul da Confusão, hein? O Tigresa. O sonho dele é achar a pantera cor-de-rosa. Galera que apavora aí na PA 150 com 11-14, migão. Atenção, Marabá, o basquete do cara, hein, migão. Vai ver. Aí mais uma pra galera curtir, migão. Super CDzão do GFR, volume 1, então aí. Segura o Paes. É nós aqui, hein? Juntamente o resto da galera fazendo CDzão, migão. Segura o GFR. O homem do FH Azul. Vai vendo. Cheminha por aqui. Negócio de Tetel também, hein? Meu 041, segura o Marcão. O homem que troca de caminhão igual troca de roupa, hein? Diz que sobe uma firma, desce na outra, vai vendo. É o homem que representa o Big Brother, migão. Toda semana tá no paredão. Vai pro Marabá na firma, chega lá, pede as contas, já vem no outro caminhão pra trás. Onde ele esteja ali, migão, com certeza representando o grupo ali do GFR, vai ver. Grupo Flopeiros de Redenção. Rio 042, é o Costa Furico, você não falou isso não. O homem pegou uma cafubira na quinta roda, hein? Quem coça é ele. Esqueci dele, falou assim, ô Chevinho, presta essa perna sua que coçar aqui. Deixa eu levar ela essa viagem comigo. Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me. Diz que filmaram ele, pegaram ele no flagrante e encosta no furigo, hein? O sonho dele é o Chevinho prestar a perna pra ele na viagem. É o homem que dormiu com os olhos de gato no sucano, hein, migão? Rio 043, segura Coringa. O homem que quer bater no povo, hein, migão? Quem é brabo é ele, viu? 2016 é o pé de chumbo, hein? É o Arlindo Pé de Ferro, é o novo. E o 044. Nossa, amigo Fome Zero, hein? Bom que é pavor de espanhol, tá lendo o pé rachado aí, migão. E o 045 aí, o QR de menor, hein?
Vamos lá pro Taboca, o Eda Taquara. Se chover, nem jabuti de chuteiro não sai de lá, amigão. Galera do GP, hein? Grupo Elite Taboquense. Galera do GT, então, amigão. Mais exclusivo aí, amigão. Fazendo parceria do GFR, então, aí. É nós aqui. Estúdio Today Mix. E a Cristal do Tigres tá por aí, escura isso. E o Cafubira. Bom, pegou a Cafubira no Kumaru, nunca mais que sara, amigão. Já passou até óleo de freio, hein? Um abraço a Cristal Adriana aí, vai ver. E o 108 por aí, senhor Nego Louro. É o Nego que passou salmonique no cabelo, você não falou isso não. Nego Louro. Um dos que nasceu com óleo de esnavinha tá aí, migão. Com a filhada alucinada aí, hein. Assumindo o ano, toda a galera que tava na festa hoje ali, bigão. O Pongão aí, só conseguiu pegar a balsa hoje? Vai saber. Uma festazinha de Green Dance pra galera curtir aí em um alto e bom som. E o André tá por aí, o Topa Tudo de Xinguara, amigão. Galera que representa aí o Tapa Cagado dos Dois Andar, hein? Galera do Xingu também aí, vai vendo. Alô, Chapéu. O homem do GMM também, a mulher falou, água parou. Um abraço a Cristão também e a Dani, hein? Alô, Nego Boy. Famoso curso, eu não falo isso não. Um abraço aí, toda a galera do Xinguzão, migão. Galera que apresenta aí São Fé do Xingu e região. Alô, Paraná. Seus cristalóides aí, o Júlio César, hein? E a Cristal do Chefinho, só vendo moído aqui no Estúdio Today. E o Aparelhinho por aí. Alô, Juju. E a Nessim e a Cris Alinha. Segura o Cacá. E a Tatata por aí. Alô, Lu. Olá, seu Chico de Rio Maria. Toda a galera aí, migão. Fazendo parte do CDzão aí. E o gordinho panelado. O homem nunca mais emagrece, vai vendo. Perde 2 quilos aqui com uma panelada. O Magnata Júnior também aí, vai vendo. Segura mais um então. Aí, vai no finalzinho do CDzão, hein, migão. Super CDzão do GFR, volume 1 então aí. Um abraço da galera do Vapor aí, segura a galera do Vapor.
amor de primavera. Galera que apresenta aí, Rio Grande do Norte, amigão. Não termina no verão. De Paulo e Paulinho, então aí vai vendo. O outono ele floresce. Um abraço, Chico, aí, 01. E o Gato Judiado aí, Unidade 02, amigão. Segura o Gato Judiado. Quem levou a paulada foi ele. Um abraço do Piauí aí. Um abraço também ao seu Geraldo aí. Pai do Quitino, hein? Segura, seu Geraldo. Rio Fome Zero. Galera de Eldorado, os Carajás e DJ. A saudade foi demais a minha dor. Um abraço bem a Dona Lena aí, a mãe do Eterno Quitino aí, sua Dona Lena. Um abraço do pessoal que apoiou a festa aí, Miguel. É os primeiros do país aí. É o seu Bigode. E a Dona Bené. Senhor Dona Bené. Um abraço a Regina e a Bruna, hein? Coração que sai vencido. Seguro, tio Chico. O homem que fugiu da família vem pra redenção. E a razão que sempre vence. Um abraço, o Gleison e a Regiane. Coração, e o Turiba, tá por aí, senhor Turiba. O amor é a Cleidiane e dona rapaziada, Miguel. E o Bruno, tá por aí. É a luz da escuridão. Nosso amigo Celê, a Fernanda aí. O Fernando também aí vai vendo. E a Gabi, tá por aí, segura a Gabi. E o Marquinho, um dos 20 janelinha. Juntamente a Cristal e a Cristina, hein? Onde existe solidão. E o Júnior da Consular, segura o Júnior da Consular. Patrocinador oficial da festa, Miguel. Um abraço aos patrocinadores da festa também aí. O Aeronilson e Magnus. Segura mais um então. Aí finalizando o CDzão do GFR, Miguel. Uma pequena homenagem aí, dedicada ao Quitino, hein? Com certeza se foi, mas com certeza está no segundo andar, morando com Deus. Aí era fã com o DJ, Miguel. Aí era fã do DJ com força, hein? Pediu a bandeira sobre o caixão ali quando morresse, tocando as músicas do DJ. E a galera atendeu seu pedido, hein? Descanse em paz, o que tinha. Onde ele chegava nos postos ali de combustível, hein? Fazia amizade fácil, Miguel. Garotão, gente fina, hein? Querido por todos, sempre ficar na história aí, da galera que puxa o ferro rachado do estado do Pará. O Quitino se foi, mas com certeza aí, sempre será lembrado por todos, todos aqueles que conhecerem, amigão. Jamais vai ser apagado as suas memórias, vai vendo. Era só a galera chegar ali em Xinguara ali, que ele ir pro posto ali tomar coca com a galera e colocar as fofocas em dias, hein? Que pena que pela ironia do destino não conseguiu chegar 2016, hein, Miguel? É na virada do ano, que tinha. E a vida do copo sujo, que a IM foi numa curva chegando em Marabá, hein, Miguel? Mas tá lá não, Quitino. A vida é assim, hein? Tem um começo, meio, fim. E com certeza aí, o basquete não pode parar. Now I cry myself to sleep. Only you are what I need. E toda a galera do GFR ficou aí pra representar você, Miguel.
do estado e toda a galera com certeza que conheceram você. Sempre permanecerá com você na cabeça e no coração. Descanse em paz do eterno Quitino. Aí saudade também do eterno Pichuski. Era tio do bagaceiro, mas o cabelo de rato, hein, migão? Homem mexeu com máquinas. E voltou a trabalhar quando tava cagado, então aí. Tava ali defendendo ali, migão. O pão aí. Pra sustentar sua família, hein? Chegando na Agrovilha ali, teve um pequeno ataque cardíaco. Foi tombando seu caminhão, hein? Ali foi o fim da sua história também. Mas onde você esteja, amigão, onde você estiver, vai sempre estar no coração de toda a galera do GFR aí. E todos aqueles que te conheceram. Olha o seu Ivoninho aí, o tio do Chebinho, hein? Descanse em paz, Ivoninho. O homem que puxava ali o couro na JBS, migão. Aí nós com a família, arrumou outra mulher aí. Fazendo o QRM pro lado do amigo. Aí, é muita angústia, tirou sua própria vida, mas sempre será lembrado e considerado por todos aqueles que te conhecerem, hein? Por todos aqueles que te conheceram, migão. Fique com Deus, Ivoninho. Juntamente aí, o Quitino e o Pichusca, hein? E a tia do Tetel e a Lusa. Uma super homenagem no final do CDzão para aqueles que jamais será esquecido por a galera. Descanse em paz, galera. Hoje aí, no segundo andar, orando com Deus. Love a feel for you, baby.